Na tua vizinhança aí tem barulho, você fica de saco cheio, que o vizinho liga a música, faz churrasco, confusão. Bom, uma coisa é você se incomodar, é você até reclamar, é você chamar a polícia, outra coisa é tiroteio. Um homem atirou no vizinho por causa do barulho, aconteceu na zona leste de São Paulo. Foi uma discussão justamente pelo volume alto. A vítima internada em estado grave e o atirador foragido. Os familiares disseram que o homem já era conhecido pelo comportamento violento. O cara ficava andando armado pelo bairro, ele tinha o costume de intimidar todo mundo, era o valentão do bairro. Saía com arma, quem fizer barulho vou atirar. Olha o que aconteceu. Rogério está parado em frente ao portão. Ele vê um adolescente se aproximando com a bicicleta empinada. Rogério vai até o jovem e saca a arma. O momento é tenso. A ex-esposa de Rogério se aproxima e tenta apaziguar a situação. Ela segura o homem, mas ele parece estar perto de perder a cabeça. O adolescente finalmente sai andando. A mulher vai ao portão e Rogério caminha pela rua. Nesse momento, ele se depara com Luiz Eduardo, de moletom branco. A conversa é rápida. Em segundos, o tiro acontece. Depois do crime, Rogério fugiu. Já Luiz Eduardo foi socorrido para um hospital aqui da região e uma situação bastante grave. Segundo vizinhos, Rogério, naquele dia, já tinha arrumado confusão aqui na rua. Inclusive, discutiu com um adolescente que estava na bicicleta por causa de barulho. A família ainda faz uma denúncia. Afirma que naquele mesmo dia, Rogério fez disparos com a arma antes de atacar Luiz Eduardo. Todo mundo sabe que ele tem esse revólver em casa e ele sempre fez isso, dando tiro para cima, entendeu? E ninguém faz nada. Fomos até a casa de Rogério e conversamos com a filha do atirador. A gente falou, Rogério, para com isso. Todas as vezes já entrei no meio, eu já fui quase baleada na barriga por causa dessa arma. Chegou um tempo que a gente tirou dele, só que o homem surtou. E desde o momento que ele surtou, que ele queria aquela porcaria, a minha irmã, que é mais nova, ela não tem a estrutura que eu tenho. Acabou devolvendo essa arma para ele. E aí olha o que aconteceu. Então nós não é culpado. Durante a gravação, fomos surpreendidos com uma confusão na rua. Familiares receberam a informação que o estado de saúde de Luiz Eduardo havia piorado. A polícia militar é chamada. Familiares são aconselhados a deixar a casa. A gente acompanha então o momento em que os familiares de Rogério deixam aqui a casa. Em uma viatura da Polícia Militar, eles foram aconselhados pela PM que deveriam se retirar daqui porque a situação não é segura. Tudo que aconteceu gerou uma comoção muito grande por parte dos moradores da rua, que inclusive tentaram invadir a casa onde os familiares de Rogério moram. A mãe, desconsolada, afirma que tentou impedir que Rogério ameaçasse os vizinhos com a arma. Como ele é meu vizinho, eu já tinha falado com ele algumas vezes, para de fazer isso, né? Para de fazer isso, entendeu? Já pensou se você acerta, não tem esse negócio de bala perdida, a bala sobe, mas a bala vai descer para algum lugar, entendeu? Rogério, desde o crime, desapareceu e segue sendo procurado pela polícia. Luiz Eduardo está internado em estado grave, lutando pela vida.